Olha só, o papai pegou o peixe. Tá sofrendo. Quem briga? É um tubarão. Tá tomando linha. Tá filmando, né? Tô filmando, pode fazer. Escapou. Ah, Ó. ah, que triste. Ó o anzol sem isca. Então escapou aqui em cima. Foi uma briga violenta, mas o peixe saiu vitorioso dessa vez. Mas eu vou em busca de mais. Vem comigo. Vou no freezer.